Muito bom dia, senhores passageiros. A TAP é regional, membro da SAR, lançados as boas-vindas a bordo do nosso voo para Lisboa. Para o nosso conforto e segurança, pedimos o favor de colocar a bagagem identificada com etiqueta vermelha debaixo da cadeira da frente, assim como outras de pequenas dimensões, exceto nas filas das saídas de emergência ou primeiras filas. A restante bagagem deverá ser colocada dentro das bagageiras. Após o fecho de portas, os equipamentos eletrónicos devem ser desligados ou ativada a função modo de voo ou equivalente. Todos os equipamentos eletrónicos colocados nas bagageiras devem ser desligados. A função Bluetooth deverá estar desligada durante a decolagem, aproximação e aterragem. Adicionalmente, sempre que se apercebam que os seus aparelhos eletrónicos estão danificados, que apresentam uma temperatura anormal, que produzem fumo, que não se recordem da sua localização ou que tenham caído para o interior, despertar a tripulação de cabine ou consultar a Luísa. Muito obrigado e uma ótima viagem. Good morning, ladies and gentlemen. Switched off. All set to airplane mode equivalent setting from the time the cabin doors are closed. All electronic equipment placed inside your head compartments must be switched off. Bluetooth function must be deactivated for takeoff, approach and landing. Additionally, passengers are also reminded of the need to alert immediately the cabin crew when the device is damaged, hot, produces smoke, is lost or falls into the seat structure. If you need any assistance, please contact our cabin crew. Remind all passengers that all your hand luggage, tape, the red tag, your smaller items or even your purse belongings, that they all must be placed. Can I use the toilet? Yes, you can. Thank you. Please, there you are. Thank you.